Hoje nós estamos aqui na Câmara Municipal de São Paulo discutindo a questão da ficha limpa, na primeira audiência pública para tratar do tema da legislação municipal, que alterar a lei orgânica da cidade de São Paulo, que equivale à Constituição de São Paulo. Presidência dos trabalhos, com o vereador Floriano, com o presidente da Câmara, Policy Neto, e a ideia é trazer à sociedade, a contribuir com ideias, sugestões, para que a gente possa ter uma legislação de combate à corrupção, de combate ao desvio público e afastando aqueles maus gestores da administração pública da administração efetiva dos nossos recursos, que acabam causando um grande dano ao erário público. Mas o que a gente tem que lembrar, e aí uma das propostas que foram debatidas hoje, é que a alteração dessa legislação tem que vir acompanhada de uma fiscalização da sociedade que possa cobrar para o que efetivo combate à corrupção. Mas um outro detalhe também importante a considerar é que nós devemos sempre lembrar que todas as leis do Brasil, dos municípios, dos estados, inclusive da própria União, devem observar a Constituição Federal. Então, no momento da aplicação da lei, pelos tribunais, pelos órgãos julgadores, nós devemos sempre lembrar dos 5 princípios constitucionais que a Constituição, no artigo 37, estabelece, que é o princípio da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da publicidade, da eficiência. Ou seja, no fundo, o que a legislação precisa é atender o princípio da moralidade, da transparência, para que o cidadão possa saber quem está representando ele e como que está gestando desse valor. Portanto, é importante que a sociedade se mobilize e acompanhe não apenas o trabalho do seu vereador, do seu deputado, no momento em que ele ingressa no serviço público, que é no momento da eleição, mas durante toda a gestão ele possa efetivamente acompanhar se aquele candidato tem a ficha limpa, mas mais do que isso, se o que o levou à ficha limpa é de fato um ato de improbidade ou, como às vezes foi citado durante a audiência, alguma falha processual por conta de juntado de algum documento que depois possa ser comprovado.